O workshop, ele foi simplesmente maravilhoso, foi transformador para mim poder ter a oportunidade de conviver com essas pessoas, todo mundo com a mesma proposta, o mesmo motivo, de poder entender melhor o que acontece dentro do nosso coração, da nossa alma, e a busca incessante, né, para a gente ser melhor a cada dia e transformar tudo isso em saúde, em prosperidade e levar para as pessoas que a gente convive, né, o amor e fazer com que isso tudo transforme nossas vidas para melhor sempre. O workshop foi realmente muito importante porque foram horas de imersão em uma nova consciência, a consciência de que você pode ser o autor do seu destino, de que você pode interferir diretamente não só na sua saúde, mas também na sua vida. Porque você é continuidade, na verdade sua vida é continuidade de você, dos seus pensamentos, das suas emoções. Isso faz toda a diferença para empoderar o ser humano e sair daqui daquele jeito, cheio de coragem, cheio de ferramentas para mudar a sua vida para melhor. Foi um dia maravilhoso, demos o pontapé na caravana quântica, foi uma troca de energia fantástica, compartilhamos muitos conhecimentos, trabalhamos algumas reprogramações, levamos informações com o intuito de empoderar as pessoas, de forma que as pessoas coloquem nas suas vidas, né, um novo mindset, uma nova mentalidade, uma mentalidade em que é possível você acessar a matriz genuína que todos nós temos de uma inteligência extraordinária no nosso corpo, a capacidade de nos autocurar, a capacidade de se empoderar, a capacidade de sermos pessoas melhores a cada dia e sermos a melhor versão de nós mesmos, fazendo a diferença no mundo. Eu estarei em outras cidades, quem sabe eu posso me encontrar com você nessa jornada. Será um grande prazer a gente se encontrar e trocar. Um grande abraço.